E nós estamos aqui no Projeto Alto Sumaré recebendo a visita, hoje já sendo incorporado para o Projeto Alto Sumaré, o novo contratado. Ele é o novo técnico da equipe de futsal masculino do projeto. Ele que vem para agregar valor para todo o trabalho do projeto. Diz um pouquinho para nós, Marcelo Mussum, do que você vislumbra para o futsal masculino da cidade de Tupã, também do projeto e quem sabe da nossa região e quem sabe do Brasil. Conta um pouquinho para nós, Marcelo. Bom, primeiro eu quero agradecer, Maurício, agradecer a toda a equipe do Alto Sumaré, ao Marola, por estar me dando essa oportunidade. Fazia bastante meses que a gente vinha conversando, planejando para esse novo projeto de futsal aqui. Infelizmente, no meio desse percurso que a gente vinha conversando, eu acabei tendo uma fatalidade na minha família, mas logo depois, a hora que a gente se recuperou, a gente voltou a ter essa conversa. E graças a Deus, hoje, 18, a gente está se apresentando aqui no Alto Sumaré. O que eu planejo para esse novo projeto de futsal, cara, é muito trabalho, determinação, como eu sempre fiz, trabalhar com amor e tenho certeza que juntos nós vamos chegar no nosso objetivo final, que é ser campeão em todas as modalidades. E com certeza nós da TV Sumaré Esportes estaremos juntos nessa empreitada para brilhantarmos e valorizarmos muito mais o seu trabalho e também o desenvolvimento da garotada no projeto, com o seu conhecimento técnico, você vai passar com certeza para a garotada e com certeza nós estaremos juntos para valorizar ainda mais o seu trabalho. Me chamou a atenção, Marcelo, essa tatuagem no seu braço. Você poderia me dizer um pouquinho dessa tatuagem? Me chamou a atenção. Pode? Lógico, pô. Isso aqui, onde eu for, eu vou estar levando ela comigo. Essa aqui é meu maior tesouro, minha vida, né? Tudo que eu fiz foi sempre por ela, né? Só que infelizmente, no mês de março, aconteceu uma fatalidade na minha família. Eu acabei perdendo o meu maior tesouro. Acabei perdendo a minha vida, né? A minha vida, porque hoje eu e minha esposa, que está aqui presente, né? Quero agradecer ela que está comigo aqui, né? Hoje a gente sobrevive, né? A gente sobrevive, a gente luta cada dia, cada minuto, porque não é fácil, cara. Eu perdi meu mundo desabou assim, de uma hora para outra, né? Todos os jogos que eu ia, ela estava junto, eu procurava levar. Todas as entrevistas que eu iria dar, eu sempre falava dela, sempre falava do orgulho que eu sentia de ter ela como filha. Sinto, né? Sinto porque eu tenho certeza que ela tá de lá de cima, tá vendo tudo isso que está acontecendo. Hoje eu tô feliz de tá sendo apresentado aqui no projeto Alto Sumaré, só que eu poderia estar muito mais, né? Muito mais se ela estivesse aqui do meu lado, porque eu tenho certeza que ela estaria aqui olhando, orgulhosa do pai estar chegando na onde almeja, né? Porque a gente está estudando, a gente está trabalhando, se dedicando para buscar o nosso objetivo, né? Que é um dia chegar lá no topo e graças a Deus a gente vem conseguindo, saindo de uma cidade de Herculândia, que eu só tenho a agradecer. Todos os pais lá que eu trabalho ainda, porque vou continuar trabalhando, né? Todas as crianças lá, porque de lá, graças a Deus, as portas começaram a se abrir. Começaram a se abrir e hoje, graças a Deus, um novo começo, uma nova história. E tenho certeza que minha filha vai estar junto comigo aonde a gente estiver. Marcelo, a sua história realmente é uma história um tanto quanto comovente. De repente, o momento talvez não fosse mais oportuno, mas sempre é um momento para dizer aquelas pessoas que realmente nos fortalecem e que dão energia para a gente continuar a nossa empreitada e a nossa vida terrena, que é apenas uma passagem, né? Que você, tudo que você faça, tudo que você viva, que você sempre tenha a noção de que ela está lá em cima, lá no alto, olhando para você, te admirando e tendo a admiração por você ser um pai maravilhoso que você é. Eu tenho certeza que você é. Tenho certeza disso, tenho certeza que ela vai estar lá me admirando e, como eu sempre falei, que todos os títulos, todas as medalhas que eu ganhasse era para ela, que a minha equipe ganhasse era para ela. Toda vez que eu fui campeão, graças a Deus, eu sou treinador de futsal. Depois eu comecei a estudar mesmo, né? Estudar a modalidade, buscar, saber o que é a modalidade, desde 2018. De 2018 até agora, já foram 18 conquistas de campeão, né? E mais 9 vice-campeão, né? Nessa trajetória, uma trajetória curta, mas graças a Deus de muitos títulos, muita conquista, né? E toda vez que alguém vinha colocar a medalha no meu pescoço, eu pegava a medalha e colocava no pescoço dela. E vai continuar assim. Não vou colocar no pescoço dela, mas vou entregar para ela como se eu estivesse colocando no pescoço dela. E pode ter certeza que nós vamos fazer isso muitas e muitas vezes aqui no Projeto Alto Sumaré. Vocês podem ter certeza disso. Escreve o que eu tô falando. Projeto Alto Sumaré Futsal Masculino vai levantar muito título. Marcelo,
parabéns pelo seu depoimento, parabéns pelas suas colocações brilhantes, né? E assim, eu me sinto um quanto envaidecido e privilegiado por ter a oportunidade de estar conversando com você nesse momento, ouvindo um pouco da sua história. Cada nós que somos pais, cada um de nós temos a nossa história de vida, temos as nossas amarguras, temos as nossas vitórias, né? E eu sempre falo assim, muitas vezes, das vezes, a gente aprende muito mais com as derrotas e com as vitórias, né? Eu sei que é uma derrota quase intransponível, mas eu quero desejar a você muito sucesso, muita sorte, muita luz, e que você tenha convicção de que ela está lá em cima, te admirando e torcendo muito por você. Prazer demais te conhecer. Primeira vez que tenho a oportunidade de conversar com o Marcelo Mussum. E desde já, a gente sempre, quando a gente olha para alguém, a gente vê uma afinidade, né, cara? E eu senti o brilho nos seus olhos e parabéns por você. Sucesso. E estaremos juntos aí, qualquer coisa, precisar da gente, sempre à disposição para poder agregar valor para tudo que você faz, para tudo que a garotada faz, que esse é o objetivo também da TV Sumaré Esportes. Abraço, Marcelo Mussum. Tudo bom, meu querido? Seja bem-vindo. Valeu!